Se a importante proposta foi de Fulano ou Ciclano, isso não é relevante. Mas adoto e todos deveriam se unir ao propósito de considerar, desde já, a comemoração do mais longo e antecipado Natal na história da humanidade. Se alguém acha importante colocar árvores de Natal, que o faça, mas que se haja na sociedade brasileira. O espírito de fé, solidariedade, troca de afeto, de presentes simbólicos, por que não? Para que possamos nos unir como irmãos e vamos combinar o seguinte: esquecer as diferenças, as picuinhas políticas, as desavenças de qualquer natureza até o fim do ano. Olho no olho, se alguém ainda não entendeu que estamos no mesmo barco, deve ter. Um parafuso solto. Feliz Natal ou até próspero Ano Novo em junho de 2020 faz senso. É só pensar em vencermos unidos as agruras desse difícil enrosco. Depois, quem assim o desejar, que continue brigando.